galerinha, beleza? Bom, no começo do vídeo deve dar pra vocês verem aí, Baldanzão arrebentando com a Specialized, descendo firme, o cara já tá pegando a mão dela, mudamos tudo na bike, né? Então o cara tem que pegar os trejeitos de novo da bike. Eu tô acabado, tô custando chegar na metade do pedal aqui, estamos indo para 11 km. O que que aconteceu? Eu, nos primeiros 2 km de pedal, fui fazer graça numa subida e subi na 11, dando tudo que eu tinha de energia, cadência lá embaixo, fazendo o máximo de força. O que que isso fez? Acabou comigo, zerou minhas energias e agora eu tô sobrando o pedal inteiro. E isso é uma consequência de fazer força no lugar errado. E eu que sempre dou conselho pra galera, falo pra não fazer isso. Hoje fui eu que fiz errado. Porra, meu, tão tirando. Pregou de cachorro atrás de mim. Adesivinho lá no disco. É, galera, aqui é um areião fudidaço. Estavam tirando cana aqui recentemente. Então, provavelmente tá feio ali o trem. Choveu ontem, deu uma melhorada, mas como a chuva foi pouca, não lavou, né? Aí fica aquele talco escondido debaixo da terra. Ó, um dedinho, bicicleta dorme no freio, tá? Muito bom, muito bom, muito bom. Não sei quanto tempo vai durar, já falei sobre isso já. Mas por enquanto tá muito bom. Tô usando disco 180 na dianteira. Então assim, o freio dianteiro eu só posso relar. Tá igual uma âncora. Lá vai o fogo. Aí pedala forte, hein. Quem tá afim de pedalar de garfo rígido, saiba que a principal diferença, principal, não falando em comportamento, da suspensão nem nada disso, é que a bike muda os ângulos dela, certo? Praticamente você altera a funcionalidade da geometria dela, né? Porque vamos supor assim, ela foi projetada para usar uma suspensão 80, 100 milímetros, e você joga ela para um garfo rígido que seria equivalente a um 40 milímetros ou menos. Então com isso você deixa o head tube dela mais em pé, que faz com que o comportamento da bike inteira fica mais arisca. Uma das coisas que eu falei que deu certo esse garfo com essa bike, por ela ser 27,5, então você ganha aí um, dois dedinhos de frente na altura. Por quê? Porque se você estivesse usando aqui um garfo de 27,5 mesmo, ou se fosse uma 29 com esse garfo, que até se deve, fala que é para 29, mas ele entra a roda 29, porém ele não tem uma altura legal para ser usado com 29. Então na 29 a bike fica totalmente cabeçuda, ela fica muito abaixada a frente dela. E aí com esse ângulo muito abaixado, fica uma bike muito arisca, fica ruim para descer, porque ela fica com um comportamento muito instável na descida, certo? E tipo assim, só favorece na subida. No estradão também ela não ficaria boa, na 29, por quê? Você fica com a frente muito arisca, muito boba. Qualquer mexidinho que você dá, a bicicleta muda a linha dela. Enquanto que aqui na 27, eu tô quase que na altura de uma suspensão aí, vamos pôr aí,
80 milímetros, mais ou menos 60 milímetros, entendeu? Então já seria uma suspensão com comportamento normal, né? E aí você já consegue ter mais uma geometria mais perto do que foi projetada para ser usada, que seria de 80 a 100 milímetros. Então, você que está afim de passar para garfo rígido, saiba que a principal característica é isso, uma bike arisca de dianteira, certo? Ela fica muito responsiva, a dianteira da bike. Qualquer movimentinho, ela bala inteira, diferente da 29. Você tem um ângulo de giro dela bem reduzido e tal, certo? E o garfo TSW de alumínio, por mais que ele aceite a roda 29, ele não foi feito para ser usado em 29, galera. Eu acho que é uma informação totalmente equivocada da TSW, falar que esse garfo é para 29. Ele é muito baixo, entendeu? Ele entra, ele funciona, mas não fica bom. Ele seria, digamos assim, perfeito para 26 e bom para 27, né? Descida, gosto de fazer, eu aprendi a descer. Então, bunda lá atrás, eu abaixo o máximo que dá o corpo para poder ganhar estabilidade, certo? Baixar meu centro de gravidade e assim eu consigo descer tranquilamente, entendeu? Estamos aí descendo a 40, 37, 39, entendeu? Dedinho no freio, não deixa acelerar muito. Por quê? A areia, tem muita terra solta. Corrente pra terra. Uhul. Hoje, baixei a pressão dianteira para 17, traseira para 22. Vai que é outra, vai ser assim, da agora em diante, 17 e 22. Não posso baixar mais, porque é um pneu 27 polegadas. Ele tem menos volume de ar do que um 29. Então, acaba que você precisa de usar um pouquinho mais de pressão para fazer a compensação disso. Beleza? Aí quem apareceu? Pega esse sol aí, a visão dele, ó. Olha que pôr do sol. Obra de arte, né, não? Tem que parar pra fazer outra foto, né? A gente não aguenta. A gente não aguenta, meu.